Esse é o Weaver. É um dos bichos liberados no hardcore. Não é um boss. Ele dá respawn rápido, pode até dar vários respawns. Então, nessa altura aqui. Espaço. Ele é fraco, pode ser morto facilmente até sentar com alguma armadura do hardcore. E o segredo é atacar em longa distância e em área. Como eu fiz ali, usando o da Off-Paw. Outra arma muito boa para usar contra ele é o Star Cannon, que as estrelas ela atinge em vários pontos. Esse aqui. Arranca bem e atinge vários pontos, vai matar facinho também. O principal drop dele é esse aqui, Soul of Flight. Ela é usada para fazer as asas, que são as coisas mais úteis que ganha no hardcore. Pode voar mais alto, pode evitar o dano de queda, seja muito útil matar ele. Aí pode ser usado qualquer arma assim, de longa distância, como essas que são mais comuns, o Sun Fury, ou então um disco, se quiser. Eu nem recomendava um disco com bumerangue, porque não bate em área, porque a arma batendo em área é boa. Tem, se fosse for mago, tem essa pistola laser rifle que dropa do Alpha Flash, mas o ideal é o Star Cannon ou então o da Off Paw. Então mata facinho assim. Tô fazendo o reupload do vídeo porque o outro tava um pouco ruim. Valeu.